Vamos fazer um passeio dentro de Itapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Gutiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Um candidato a presidente da República já fez uma série de frases que demonstram esta prática. Você é tão feia que não merece nem ser estuprada. Aquele negro, naquele quilombo, pesava tantas arrobas, não servia nem para reprodutor. A minha filha eu fiz num momento de fraqueza. E o seu vice acaba de declarar que o povo brasileiro herdou a indolência, ou seja, a vagabundagem e a preguiça do índio, e a malandragem do negro. O negro que foi trazido como escravo para fazer com que a economia dos tempos de colônia e do império funcionasse. Eles é que trabalhavam. Os que os escravizavam é os que não faziam nada. Mas este tipo de atitude serve para justificar que continuem massacrando as populações indígenas para tomar as suas terras. Serve para justificar os massacres cometidos contra as populações das periferias, porque, afinal de contas, se a maioria é de descendência negra, africana, bom, são todos malandros e, portanto, merecem ser reprimidos. São mais de 30 mortes em cada 100 mil habitantes. Isso representa um total de 175 assassinatos por dia, o maior índice da série histórica, iniciada em 2013. Os dados constam do levantamento divulgado pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública, organização de pesquisadores que analisa estatísticas de secretarias estaduais de segurança e das polícias civil e militar de todos os estados. No ano passado, foram mortas pela polícia mais de 5.100 pessoas, uma média de 14 por dia, 20% a mais em relação ao ano anterior. A violência contra a mulher também cresceu. Foram 60 mil estupros em 2017 e 4.500 assassinatos de mulheres. O recurso julgado hoje partiu do Ministério Público do Rio Grande do Sul contra uma lei estadual aprovada pelo Tribunal de Justiça Gaúcho em 2004, que permite o sacrifício de animais destinados à alimentação nos cultos das religiões africanas. O processo é movido pelo Fórum Nacional de Proteção e Defesa Animal. Eu acho que a nossa cultura tem que manter sempre viva, assim como qualquer outra crença é divina, a nossa também é. A gente não tem que ser julgado, a gente tem que ser olhado, mas pelo nosso ponto de vista, mas também sendo respeitado. O nosso abate religioso, a gente sacrifica a carne e traz a comunidade para dentro da nossa casa. Convida, tem muitos nas comunidades carentes que não tem o que comer. A gente traz essas pessoas para dentro da nossa casa, para alimentar. A polêmica teve início em 2015, quando a deputada estadual gaúcha, Regina Becker, do PDT, apresentou um projeto de lei que visava retirar a exceção concedida às religiões africanas sobre o sacrifício de animais em rituais. A deputada Regina Becker, desde 2015, ela está no encalço dos africanistas, né? Mas no momento que ela usa uma jaqueta de couro, que ela usa uma luva de couro, ela não tem direito de falar nada, porque algum animal morreu para que ela usasse isso. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.